gostou? Que eu já entrei com o onboard, cronômetro, voltinha 1,30 luxo, para quem vai andar lá, é legal se basear. Eu tenho um vídeo muito antigo aqui que foi acessado muitas vezes, 2015. Então, é realmente a data do vídeo é a última vez que eu andei lá. E eu virei 32,0 nesse vídeo, com a ZX6 antiga, a Angelina. Então, quem não viu pode assistir aí também, que é uma referência. A pista naquela época tinha uns cones marcando, tal, não sei o que, porque o asfalto tava meio cansado da vida que ela tinha levado, então a gente não podia passar ali porque era perigoso. E aí agora eu consegui fazer o traçado, né, do jeito que tem que ser. E claro que daria para melhorar muito, mas pelo como foi, eu cheguei na sexta, sábado classificatório com corrida e corrida, tô satisfeitíssimo. Dois quartos lugares aqui, tá ótimo, excelente. E aí, como eu falei, depois de 6 anos, baixei 2 segundos, luxinho, né? E é isso, ó. Isso aqui, inclusive, é o troféu lá que eu andei na época. Então, deixei tudo Goiânia aqui para vocês. Tá luxo ou não? Fica com mais uma volta, filhinho. Você gosta, eu sei. No cronômetro pra você. Bom, filho, é isso, né? Duas voltas 1,30 pra você, tá luxo? Então tá, então dá um curte, compartilha com os brothers nos grupos aí que vai andar em Goiânia, pra dar uma iluminada na mente, certo? Tem pouca coisa no YouTube de onboard em Goiânia, 636 então não tem, agora tem. Luxo! Dois luxo, três luxo, quatro luxo. É isso, filhinho. Ai! Pronto, Goiânia é pra você. O calor intenso. Mas olha a temperatura como ficou no pelo.